Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal Nobre Open Source. O meu nome é Bruno e hoje vou mostrar para vocês como instalar um emulador de Mega Drive. Bom, eu já mostrei em outros vídeos como instalar o RetroArch, porém eu percebi que às vezes quando você instala o emulador somente para aquele console, ele consome menos memória e menos recursos. O RetroArch realmente é bem bonito e dá para emular vários emuladores com ele, mas eu vou mostrar agora só o do Mega Drive, no caso, que é bem mais simples. Bom, a primeira coisa que você vai ter que fazer é baixar ele. Vamos até o site, eu vou estar deixando esse site aqui na descrição. SegaRetro.org. Você vai procurar, por exemplo, eu estou usando o MIDI e roda o Ubuntu 6.04 e aqui está dizendo Ubuntu 8.04 ou superior, no caso C+. E é essa versão aqui. Você clica nela, nós vamos baixá-la. Vamos baixar em Downloads. Salvar. Tinha baixado ela, mas vou baixar ela de novo, ela é pequenininha, 2,2 megas. Bom, depois de baixá-la, você pode vir aqui, mostrar pasta. Vai ser esse arquivo aqui, gens.6.dev. Esse arquivo .dev, o interessante deles é que eles são bem parecidos com o .exe do Windows. No caso, você clica duas vezes e você só instala, no caso o meu está instalado aqui de novo. Mas aqui iria aparecer para instalar e aqui para instalar pacote. Ele chegar às dependências e dizer que as dependências estão satisfeitas. No caso aqui não é necessário fazer isso, então vamos fechar aqui. Fechar isso também. Vamos instalar, vai estar em jogos. Vai ter esse símbolo aqui do Sonic. Você vai clicar nele. E no caso aqui vocês estão vendo que a tela está meio grandinha assim, né? Normalmente ele não vem por esse padrão. Ele viria algo em torno de, não sei, talvez, isso aqui. Mas, quando vocês, na minha configuração aqui, eu coloquei back-end, eu coloquei, normalmente ele vem assim, SDL. Na minha configuração eu coloquei esse back-end, SDL, mas OpenGL. Bom, daí no caso aqui dá pra mudar aqui. 800x600. Esse aqui que é bem maior. Por 24, não tem muita diferença. Porém, o que eu escolhi fazer é custom 1280 por 720, que seria a imagem HD normalmente que usamos. E aqui ele ficou mais ou menos grandinho pra gente. Daí no caso aqui, pra você rodar, você vai precisar configurar seus joysticks aqui. Você vem até aqui, clica em change e vai mudar cada um desses aqui. Pra cima, pra baixo, esquerda, direita, start. Start, beleza. Aqui você coloca os botões. Normalmente eu coloco. Não. Eu coloco 3, 2 e 1. E aqui eu coloco. Opa. Z. 5. Lembrando que o controle que eu estou usando para configurar ele é esse aqui, ó. É um controle tipo como se fosse Play 2, mas dá pra configurar também na Mega Drive. Você coloca aplicar e salvar. Você vai jogando e acertando os botões conforme você vai jogando. Uma hora você acerta a combinação que você quer. Bom, aqui eu vou escolher a ROM. Esses arquivos são no meu HD externo, porque são 8.6 GB, se não me engano, de jogos. Escolheu o Cosmic Zone. E tá aí, tá rodando o jogo, bonitinho. Eu vou deixar assim pra vocês, pra ficar mais bonito. Fica maior. E vamos jogar um pouquinho esse jogo aqui.
O ROM tá em espanhol, no caso. Só para não ficar tão perdido na história. Estava lá um homem com seu rato desenhando tranquilamente, quando de repente o cara sai de dentro do seu desenho. Um dos vilões que ele tinha criado, provavelmente dos quadrinhos, dizendo: Só vou ser livre quando você morrer. Episódio 1, Noite dos Mutantes. E taca o cara dentro do jogo. Dentro dos quadrinhos. E aqui a gente luta contra vários mutantes. É, daqui por diante já virou uma gameplay, né? Rapaz, que faca é essa? Uau! Bem, Itch. E agora vamos libertar o nosso companheiro. O nosso ratinho amigo. O cara podia ter um gato, podia ter um cachorro, mas o que ele tem? Tem um rato. Aqui, se não me engano, tem que fazer isso aqui. É. Uou! Bom, pessoal, nossa gameplay vai ficando por aqui. Acabei de morrer aqui no joguinho aqui. Beleza, e assim como se instala o Wesley, o Gens 7, sei lá. Esse emulador é para Mega Drive, caso você queira instalar no seu Linux. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Deixa eu tirar aquela pedra. Se gostou do vídeo, foi isso, foi bem curtinho. Se inscreve no canal, curte aí e até a próxima. Falou!